Vou mostrar pra vocês agora como é que se desmascara um esquerdista sem falar nada. Se liga. Eu jamais aceitaria estar ao lado de uma pessoa que foi condenada e ficou preso por fazer parte de uma quadrilha de fraudes bancárias, e esse é só o começo da história. Não é sobre esquerda e direita. O primeiro valor para mim é a ética. Trabalhar com alguém sujo e desonesto como ele, para mim não é uma possibilidade. Agora é a hora da verdade, né? Ela disse que jamais aceitaria estar ao lado de uma pessoa que foi condenada e presa. Esquerdista é assim, sempre morre pela boca. Meu nome é Marcos Cunha, candidato a vereador aqui em Fortaleza com o número 22622, dia 6, aguardo vocês.